Olá, jovens! Aqui quem fala virtual. E o vídeo de hoje vai ser o primeiro de uma série de vídeos que eu vou fazer, mais específico sobre questões de farm, beleza? Muita gente perguntou depois do vídeo aí que eu postei, fazendo o set dark, como que eu farmava, quantas horas eu jogava. Galera, não precisa passar o dia todo no jogo pra farmar, cara. Só, sei lá, umas 2 horas que tu passa no jogo, tu sendo bem objetivo, focando no farm, apenas no farm, esquecendo isso de upar, né? É tipo, tem dois caminhos, o up e o farm. Se você focar no up, você vai ter que passar mais tempo pra fazer outras coisas de farm também, beleza? E outra coisa, galera, pra quem acha que é fácil as coisas, tem uma quest milagrosa que dá 10 bi, não tem, não tem. Pra vocês terem ideia, a quest que eu fiz que mais me deu adena foi a quest do Shadow Ingot, Shadow Inside Ingot, que eu até postei aí o vídeo. É bom até que vocês assistam aí, Inside Shadow Ingot Quest, algo assim o título, que mostra bem aí como é que é difícil fazer algo que compensa. E eu fiz tudo isso pra ganhar uns 2.500, quase 3 bi, entre 2 a 3 bi que eu revendi o Shadow Inside Ingot, na época, né? Beleza, galera. Então, esse vídeo aqui é mais em resposta a vocês, né, que pediram. Eu vou estar falando. Esse vídeo vai ser um pouco diferente dos vídeos que eu costumo fazer, galera. Esse aqui vai ser mais objetivo, simples e direto, né? Não vou dar aquela explicação super demorada, pelo menos vou tentar resumir, né? Vai ficar bem simples e objetivo. E por incrível que pareça, galera, tudo que eu fiz para conseguir farmar a Adena, pra fazer o comprar os materiais pro Set Dark, eu já postei em outros vídeos. Vocês veem outros vídeos que eu falo como eu farmo a Adena, como farmar a partir de 85 mais, que eu tô falando tudo isso. Então, não é apenas uma quest, não é apenas uma instância. É o conjunto, galera. Você pega um pouco de cada, tá entendendo? Você somando tudo, aí que fica legal. Você consegue uma média aí de farm legal. Beleza? Então, esse vídeo aqui vai ser mais específico sobre instâncias, galera. Beleza? Vou estar falando aqui, as instâncias principais, na minha opinião, de farm, ok? É isso aí. Começando pelo básico, galera, instância 85 mais. O Zaki, ela reseta dia de quarta, sexta e segunda-feira, se não me falha a memória. Você tela de Giran. Estou em Giran. Vai pra Giran Harbor. Aqui, ó, Zaki Ressacha. Você já vai estar de cara com a entrada, beleza? Aqui, ó, pessoal, forma PT aqui. Fechou 7 pessoas aqui, ó. Zaken Difficult. Essas outras opções são do Zaken Épico, galera. Mas aí é só pra low level aí, pra quem tem muitas pessoas aí com Charbox. O pessoal faz esse Zaken Épico pra farmar a Joia Blessed. Mas pra 85 mais. Como é difícil, né? Não tem play ativa nesse level. Você pode fazer com um clã aí que tenha muita gente aí, né? Mais de 3 PTs com Charbox em torno de level 60, 60 e pouco. Deixa eu ver aqui. Aí, 3 PTs. Se eu não me engano, o level é esse. É mais ou menos esse mesmo. Outra instância também interessante que você pode fazer a partir do level 85 é a Freya, né? Aqui estou em Stuttgart, vou até lá para Frozen Labyrinth.
mostrar até a entrada do NPC, galera, porque tem gente que não sabe fazer de primeira vez, né? É, todo mundo, né, que foi pela primeira vez na instância não sabia onde entrar, é normal. Como o vídeo é informativo, é interessante fazer o percurso completo. Você pega o atalho aqui falando com esse NPC. Já dá de cara com o NPC de entrada. É Ginia. Beleza? Aqui também tem a versão do Freya épico, galera. Eu só não sei qual é o NPC que fala. Não sei se é no Ginia também. Deixa eu... Aqui, ó. O Freya normal, né, dá pra fazer com um APT. Mas pra isso tem que sair dois, né, a APT são de 7. Sai dois da APT. Aí faz o outro APT e faz o Xenion, né. É, pra mudar o Xenion, galera, você vai ter que ser membro de um clã level 9 ou level 5. Se eu não me falha a memória. Você manda o Xenion, aí o líder do Xenion, né. É, o líder da PT que mandou o Xenion entra na estância, aí lá dentro os dois que saíram voltam pra PT, beleza? O Freya épico também você pode fazer com a PT, galera, se não me falha a memória, mas aqui é mais difícil. Eu recomendo tentar aí no level 95 por aí, ou até mesmo no 90, é 90 a mais. Mas pra você fazer essa estância no o extremo, no 90, é meio complicado, só caso você tenha um nível de equipe legal, beleza? Bem, galera, aqui estou em Gludio. Vamos seguindo lá pra Estina. É, agora tem que telar lá pra Cáceres, né? Falei aqui com o Gatekeeper. Segunda opção. Gastei 150k de Adena pra telar. Aqui ó, Seed Teleport Devs, Seed of Annihilator. Muita gente se perde aqui. Pelo menos na primeira vez que vem fazendo, não sabe onde é que é. Aqui entrada com Rume S. Aqui tem duas versões dessa instância também, galera. A Estina normal e Estina épico. Na Estina normal você precisa ser 90 a mais, né? O level da Estina eu acho que é em torno de 95 a 97, o normal. Aí é aquele mesmo esquema, né, do Freya. Fazer um APT, 7 pessoas. Dessas 7, ficam 5 na PT principal, sai 2 para fazer outra PT, fazer o Xenion, o líder do Xenion entra na instância. Aqui também tem o épico, galera. Agora, o Estina épico não é todo dia que fica aberto, não. E eu também não sei dizer o dia exato que fica aberto. É, tem dias exatos. É, pro épico, galera, você precisa ser 97 mais. É, tem gente, né, que tem CP que também costuma fazer o épico. O épico ele precisa do no mínimo 14 pessoas. Então o que o pessoal faz? Faz o APT pro main, né? 7 pessoas e cada membro leva um box 97 mais, só pra entrar na instância. É, pra fazer o Estina épico com APT, né? É recomendável que a sua CP, a sua PT mesmo, tenha um bom damage, beleza? Porque Estina é meio complicado. É, não que seja difícil, mas é uma instância que tem uma certa mecânica aí que você tem que saber fazer
para não dar ruim, né? Eu não vou me aprofundar e explicar a instância, né? Eu posso fazer um outro vídeo só sobre ela, mas isso aqui é só informativo, mostrando a localidade dos NPCs das instâncias, ok? Agora eu estou em Hunter Village e vou indo lá na Cidade das Fadas. Até para quem não sabe ir, né, para a Cidade das Fadas, vou estar mostrando uma maneira alternativa aqui. No caso, a mais prática é através dessa skill aqui, né, que você usa através do Agathion. O Agathion tem uma quest, se não me engano, 88, que você obtém ele. Eu não sei se é nesse NPC. Acho que é desse NPC. Mas geralmente no 88, 89, chega uma interrogação dourada, é só clicar. Até porque minha skill aqui está em cooldown. Eu aproveito e vou estar mostrando para vocês. Tem ali para Agnell's Waterfall. Aqui ó, Agnell's Waterfall. Entrou no túnel. Portal Maroto. Aqui ó, Cidade das Fadas. Essa instância aqui, galera, acho que muita gente passa batido isso aqui. É a Quimerion. Ok? Quimerion normal, né? E o Quimerion épico. Você pode entrar a partir do level 90. Eu não sei qual é até qual level máximo. Beleza, o Quimerion level 90 tem chance de dropar uns scrolls, umas partes Twinlight, umas armas R-grade. O Quimerion umas joias também, Twinlight. Geral, grade geral R-grade, né? Geral de R-grade, Twinlight e Apocalipse. O épico tem chance de dropar scrolls também, Eapon, arma. E também tem chance de dropar algumas coisas R95, né? Seraph, Spectre. A princípio, para quem vem aqui no level 90, tem uma quest que você pode fazer, você tem que fazer cada instância dessa uma vez. Mas depois de concluído, né? Você só pode entrar com um itemzinho especial, galera. Muita gente passa batido. Isso aí, vou estar mostrando pra vocês. Os itens que você obtém através de quest, mas você pode revender. É quase como um passe. Esse aqui, ó. Chimera Trace. Aí você vê aqui, ó, relatório de quest. Esse item você obtém dessa quest diária, o Weary Friends, que você faz lá pelas fadinhas, né? E aqui é o Chimerion Trace, também você pode obter da quest Weary Friends. Esse Chimerion Trace é pro Chimerion normal. Esse Trace of Chimerion Caverns, esse aqui é pro Chimerion épico. Então só isso aqui é bom para quem tem char level 90, né, um boxe que seja, e não costuma upar. Vai comprando esses itens aqui, ó, e fazendo instâncias pouco, galera. Faz aí, ó. A chance é baixa de dropar alguma coisa, mas já aconteceu de dropar pra mim. Beleza? Aí eu compro esses passes e deixo no char box meu e vou fazendo, né, na medida do possível. Olá galera, aqui estou em Magmeld, o Gatekeeper de Magmeld, aqui é Orbs Temple, primeiro andar. Aqui, entrada do Octaves, galera. O Octaves normal é 95 mais, galera. E você pode entrar com a PT. Fica 5, né? Sai 2, faz o channel, entra. No caso, a primeira opção aqui. O Moderate.
Pro épico precisa ser 97 mais. Beleza? É aquele mesmo esquema, mano, né? Faz uma PT principal, cada um leva um box. E chega pra fazer isso aí. Ok? Olá, galera, estou aqui em Cáceres, Aliança Base. É o mesmo teleporte lá de Glood, né? Pra Cáceres, Aliança Base. Agora vamos lá pra City of Hellfire. O teleporte é só permitido pra quem é 97 mais, galera. A entrada pro tal TS aqui, Sirak, né? Pede 7 pessoas, no mínimo, 97 mais. Beleza? Aquele mesmo esquema. 7, é a PT de 7. Fica 5, sai 2, faz o channel, entra. Beleza? Também aqui, ó. Tem uma quest aqui que não tá aparecendo porque eu já concluí. O Ferguson. Acho que é. Ferguson, algo assim. É uma quest, galera, pra que vocês tenham que concluir antes de tentar fazer o que tá o Taut Épico. O Taut Épico fica na zona sul 1, né? No caso, essa aqui é a zona norte 1, level 1 norte. Tô indo na zona sul 1 agora. Aqui, ó. Entrada pro Taut Épico aqui. Você tendo concluído aquela quest lá no Ferguson, você pode fazer. Também é 97 mais, beleza? Aqui, ó. Seria aqui. Aqui é o mesmo esquema da Steam também, galera. Eu tenho um vídeo do Taut Épico que eu fiz com a PT. É aquele mesmo esquema. Vai a PT principal, cada membro da PT leva um box. Só pra dar a quantidade mínima, né? Que são 14, 2 PTs. Pra se assim, entrar na estância. Também esse aqui é das estâncias que necessitam mais de um APT, eu diria que é a mais difícil. Você precisa ter um DD muito bom aí pra fazer, porque no meio dessa estância lá o tal tinha 50% do HP, ele sumona lá uns healers, uns Zahraks, que fica restaurando o HP. Então, por mais que seu DD seja bom, ele tem que ser ainda melhor, porque ele tem que finalizar o boss. Mas é numa velocidade maior do que a recuperação do HP dele. É isso aí. Agora eu tô aqui em Rennes, galera. Tô aqui pra Parnassus. Essa aqui já é bem conhecida, né? O famoso Balok. Mesmo esquema, 7 pessoas, 97 mais. Requerimentos mínimos. Ficam 5 na main PT, 2 saem para fazer o channel. Okay. Essa aqui, galera, é uma instância que só fica ativa no dia 1 de cada mês ou dia 15, beleza? Essa aqui é o famoso Baby Antares. Pra quem não sabe, é uma versão do Antares, só que, como vocês podem ver aqui, ó, ele tá com HP baixo. Esse aqui, galera, você pode entrar sendo level 90 mais. Você tá de Giran, Antares Lai. Relembrando, ó, essa instância fica aberta a cada dia 1º do mês e dia 15, ok? De todo mês. Então acabou o mês, dia 1 tá aberto, dia 15 tá aberto. Beleza? Um pouco lag que eu alternei a janela. Esse boss em si, galera, ele não dá XP nem drops, o boss. Mas quando você termina o boss, aparece um NPC chamado Hash, que você fala com ele aí e ele dá umas recompensas, beleza? Eu não sei se a galera vai demorar muito a fazer. Se demorar, eu dou o corte.
e mostro pra vocês o momento da recompensa, beleza? Acho que vai demorar, não tem DD muito forte não. Vou dar o corte, galera. Aqui, galera, tá morrendo aqui o boss. Percebe, ó, que ele não vai dar nada de XP. Ele nem morre, ele some. Mas a instância é assim mesmo. Acabou a instância, vai aparecer no NPC Rash. Você fala com ele aqui, ó, e recebe as recompensas. Aí essa recompensa, galera, esse aqui, ó, esses dois, tem chance de vir até Craft Pack. Craft Pack R95. Mas é bem mais comum vir alguns cristais de elemento, ok? Aí varia da tua sorte. Deixa eu ver um cristal. Opa, dei sorte, galera, aqui, ó. Um Craft Pack, ó. Aí isso aí, essa instância aqui, relembrando, é cada dia 1º e dia 15 do mês, ok? E você pode entrar a partir do level 90. Então você entrando pro level 90, já no level 90, você já pode, caso dê sorte, já ir craftando aos poucos, né? Ou tentando craftar, ou mesmo revendendo esse craft pack pra farmar uma adena, beleza? O nome da instância é essa aqui, ó. E só por efeito de curiosidade, o Antares verdadeiro ele não é instanciado, beleza? Vamos lá, galera, estou aqui em Rune. Tô indo pra Gainak, espero que não estejam lá. Fazer o caminho mais longo aqui, ó. O pessoal já tá aguardando ali. Aqui, galera, é a entrada da estância Mythic Tavern, que dropa uns craft pack, runestone, uns enchantes aí. O mais interessante que pode dropar nela é esse fragmento aqui, galera. No caso, dropa de um, né? Quando dropa, dropa um. 10 fragmentos, esse aqui você pega esse seu cristal, que é pra colocar o terceiro SA na arma. Então esses fragmentos aqui são bem valorizados. Acho que tá em torno de 1 bilhão, não sei. Só dando uma olhada. Aí aqui, galera, o líder da PT pressiona esse cristal. Será que eu posso? Não, tem que estar em PT. Aí depois que ele pressiona esses... os membros da PT pode sentar em um banco, né? Se dá target em um banco desse. Aí da barra City, aí você já senta no banco. Aí só entra na instância quando todos os membros do APT estiverem sentados nos seus bancos, né? Acho que a quantidade mínima de personagens, acho que é 5. A instância acho que é 99 mais. Instâncias é 99 mais. Aqui, galera, é a entrada para a instância do Messia, o Altar, que é level 100 mais. Também tem uma quest interessante, que os boss do Messia Altar tem chance de dropar algumas partes, alguns sets, né? Geralmente quando dropa a parte de set eternal, é praticamente o set todo, inteiro. Se, por exemplo, dropa um roubo, é geralmente o set inteiro. É bem interessante. Acho que no total são 12 Red Boys que tem drop nessa instância. Dropa Craft Pack, enchante e tal.
Aqui o mínimo pra entrar, galera, são 14 pessoas. Nesse aqui é mais comum o pessoal fazer entre clã, né? Geralmente um clã vai com mais de um ACP. Aí varia de acordo com o clã, né? Alguns clãs pegam os drops, revendem e redistribuem lá dentro. E essa aqui, o Alter, é level 100 mais. Eu tenho um vídeo no canal sobre essa instância. O Inner, a parte interna, 102 mais. Eu também tenho um vídeo no canal. Aí no Inner, galera, tem o Raid Boss Camille. Deixa eu ver o tempo aqui, ó. Mostra o palete. Isso aqui eu também mostro no meu vídeo lá do Inner. Isso aqui é que tem chance de dropar. Também é mais comum é que o pessoal faça em clã. Camille é bem mais difícil do que o Alter. Bem, galera, uns comentários finais aqui. Para todas essas instâncias, galera, caso você tenha um ACP fixa, fica bem rápido de fazer. Vocês podem tirar um dia da semana, né? No caso, tem instância aí que reseta uma vez na semana, então teria que fazer duas vezes, né? Não, resetam geralmente quarta e sábado, né? Então seriam 2 dias na semana. Vê, 2 dias na semana. Você tira um horário para fazer certa. Faz tipo um percurso de distância, né? Com a tua CP. É recomendável, galera, que caso você tenha CP que faça a distância, num dia que vocês vão fazer a distância, vocês usem runa de drop, né? Não precisa ser runa de 7 dias, runas que são mais caras. Tem runas de 1 hora, né? Eu não sei se eu vou conseguir encontrar aqui. Dá uma olhada aqui. Drop. Aqui, ó, galera. 60 Nicoin, cara. Drop runa de 1 hora. Então, tu pode fazer o seguinte. A princípio, vocês vão ter que gastar, né? 7 runas, né? Cada um pelo membro da CP, né? Vamos falar em termos de CP. Beleza, vocês gastam, usam. Essa runa, 200%, vai ter o quê? Chance de drop. Claro que vocês podem fazer isso. Abriu a runa, faz uma instância seguida da outra. Tá entendendo? Terminou uma, já vai pra outra, já vai pra outra. E tenta fazer o mais rápido possível. Se você tiver uma CP boa, se brincar, vocês conseguem fazer todas essas instâncias que eu falei aqui com uma runa só. Aí é relativo, né? Aí fez instância com runa. Estatisticamente, né, vocês têm mais chances de vir drops melhores. Vim drops melhores, vocês fazem mais Adena. Então acaba que depois da primeira runa que vocês gastarem, depois já fica. Vocês já podem tirar o custo da runa do total de Adena, dos drops, tá entendendo? Aí no caso vocês faz lá as instâncias lá com a runa, vem uma certa quantidade de drops. Vocês vendem lá os drops. Aí vocês já usam essa Adena aí que vocês ganharam já pra farmar. Vocês já tiram parte dessa Adena pra farmar já as runas pra cada um, pra 7 no caso, né? Um pra cada membro da CP pra já fazer o próximo, as próximas instâncias. Estão entendendo? Então é uma boa ideia aí, né, galera? Então, vê, é algo que não precisa passar horas. São instâncias, galera, que ajudam bastante. Beleza? Outra coisa. Fica aqui no Faction Monster Collection. Pra quem tá com dúvida em relação aos drops, né? Vamos ver o que se filtra. As instâncias, no caso. O Balok, aqui ele tem o Monster Collection, tem a lista de drops aqui, ó, que ele pode ir lá. O que mais? O Taut, esse Taut é o épico, galera.
Mas o tilt normal também tem chance de dropar o ring. Eu já presenciei um ring sendo dropado no tilt normal. Ok? Mas esse do Monster Collection é o épico. Octaves, o épico também. Mas tudo aqui tem chance de dropar no normal também. Estina épico. Então vocês veem que tem uns drops interessantes. Beleza? Então, é isso aí, galera. O vídeo fica por aqui. Espero que tenham gostado das dicas. E se curtiram esse formato de vídeo aí, deixa o like pra eu estar tendo retorno de vocês. Caso vocês estejam realmente gostando, eu vou estar sabendo. Aí eu foco em fazer mais vídeos desse tema, beleza? Lembrando que é uma série, né? Uma série que eu vou abordar mais questões específicas, né? Nesse vídeo aqui foi específico para a estância. Pretendo estar fazendo outros, ok? Então é isso aí, galera. Não se esquece de se inscrever, quem não está inscrito ainda. Ativa o sininho. E é isso aí. Até a próxima. Falou!